irmãs da Rocha Neto. Quero agradecer especialmente a Liana e a Silvia, todo o trabalho realizado, que não é pouco, tá? Com muita alta qualidade, mas todos do Graciosa foram igualmente prestativos. Agradecemos a presença também dos apoiadores, Freguesia do Livro, Universidade Federal do Paraná, representada pela professora Liana Leão também, a editora Leia e o apoio do senhor Chaim, das livrarias Chaim, que gentilmente concordaram em vir vender aqui os livros para que vocês pudessem, após a palestra, se tiverem interesse, pegar o autógrafo do Luiz Felipe Pondé. Agradecemos a presença, resolvemos não nominar, porque eram tantas as autoridades presentes que nós levaríamos aí 15 minutos nominando as autoridades presentes, mas agradecemos a todas. No decorrer da palestra, nós estaremos distribuindo algumas folhinhas para que vocês possam fazer as suas perguntas, porque ao final o nosso palestrante de hoje irá responder as 5 delas, especialmente escolhidas pela comissão organizadora. Algumas perguntas vêm um pouquinho repetidas ou outras você faz num determinado momento e o próprio palestrante termina respondendo durante a própria palestra. Então, nós escolhemos 5, mas, por favor, façam todas as perguntas que desejarem. O palestrante poderá levar algumas delas para responder depois, tendo vontade. Eu gostaria de apresentar, então, formalmente, o nosso palestrante de hoje. Somos uma civilização de mimados, que não é capaz de escutar nenhuma crítica sem achar que é uma questão de ofensa pessoal. Palavras de Luiz Felipe Pondé, palestrante de hoje, no projeto Encontro com a Palavra, no qual pessoas destacadas do cenário brasileiro falam acerca de nosso momento cultural, social e político. Pondé é filósofo, doutor em filosofia moderna pela USP, Universidade de Paris, e pós-doutor pela Universidade de Tel Aviv. Professor da PUC São Paulo e da Fundação Álvares Penteado, é colunista da Folha de São Paulo e autor dos livros Do Pensamento no Deserto, Conhecimento na Desgraça, O Homem Insuficiente, Crítica e Profecia, Contra um Mundo Melhor e O Guia Politicamente Incorreto da Filosofia. Está lançando seu último livro, A Era do Ressentimento, do qual tiramos a frase com que iniciamos sua apresentação. A Era do Ressentimento se caracteriza, entre outros fatores, pelo individualismo excessivo e narcisista que envolve a sociedade ocidental contemporânea. Pondé analisa sobre o aspecto cultural a era do ressentimento em que vivemos, discutindo temas como beleza, erotismo, desejo, relacionamentos em rede e felicidade. Nosso convidado pode ser descrito de maneira simplificada como um não conformista. Esta figura é indispensável toda vez que as trevas de um pensamento hegemônico ameaçam a liberdade de pensar, pois, como disse outro não conformista, a unanimidade é burra. Não é fácil concordar com Pondé em tudo, e acreditamos que ele mesmo ficaria chocado se isso ocorresse. Ele é dessas pessoas originais e brilhantes que dizem corajosamente o que pensam, não para nos agradar, mas para nos instigar a pensar também. Concordemos ou não com suas opiniões, Pondé representa uma das vozes mais originais num cenário em que o dissenso pode e tem levado à mais extrema violência, como se fôssemos incapazes de conviver. Vamos ouvir. Luiz Felipe Pondé. Bom, boa noite.
Agradeço imensamente a Wanda, a Liana, a Silvia, a Graciosa, o Clube, o Country Club. É um prazer estar aqui em Curitiba e isso foi uma feliz coincidência, porque quando elas começaram a falar comigo sobre vir aqui, e eu falei, olha, eu vou estar lançando um livro mais ou menos no final de julho. Então, por que a gente não faz o primeiro lançamento em Curitiba? Né? A gente só, porque eu só vou lançar o livro em São Paulo em agosto. Né? E então acabou virando uma, surgindo uma oportunidade para fazer essa discussão aqui. Eu sei, já estive em Curitiba algumas vezes. E então o convite para falar para vocês um pouco o que é essa era do ressentimento. A primeira coisa que eu diria, assim, não tem nenhum texto da Folha no livro. Tá? E porque isso é uma coisa que sempre me perguntam. Né? As discussões são discussões que eu levo no jornal, claro. Eu comentava hoje uma das entrevistas que eu dei, não lembro exatamente qual, que a atividade no jornal, a minha atividade de jornalismo opinativo, como se fala tecnicamente, a gente chama de coluna, colunismo, e a Folha ela tem trabalhado ativamente nos últimos anos para reconstruir o jornalismo opinativo no Brasil, que simplesmente não existia desde a morte do Paulo Francis, nunca mais. A função do jornalista opinativo, como se fala dentro da redação, é levantar a temperatura do jornal. Então, quanto mais mal você fala de jornalista opinativo, melhor ele está. É o contrário do que normalmente se pensa. Né? E esse livro ele é um pouco o resultado de um trabalho que eu venho fazendo. Claro que temas que percorrem minhas colunas percorrem o livro. Né? E é um livro... Eu comecei a gostar dessa coisa de escrever texto curto, aforismos, como se fala tecnicamente em filosofia. E eu dizia hoje... Foi entrevista para a Gazeta do Povo que o jornal acabou fazendo que eu tenha o sentimento de que nada precisa mais do que 4 mil toques total para você falar, que é mais ou menos a metade de uma página de jornal. Quer dizer, o livro ele é pensado no seu aspecto formal, antes de tudo, para que a gente consiga ler ele no dia a dia, em momentos rápidos, viajando, temas pontuais e tal. Bom, o que é essa era do ressentimento? Né? A ideia, para quem já transitou pela filosofia do Nietzsche, sente logo o cheiro. E isso é um livro sobre o Nietzsche. Né? Ele não é um livro sobre o Nietzsche. Ele é um livro a partir do Nietzsche. Porque o conceito de ressentimento, o Nietzsche cunha esse conceito com a intenção precisa de fazer uma crítica ao que a gente chama em filosofia de metafísica. O que é metafísica? A ideia de que existe um outro mundo muito bom e esse aqui é muito ruim. Por quê? Porque é o que a gente sabe, né? Não precisa dizer, ensinar a padre nosso amigável. Frustração, dificuldade, felicidade passa, você tem que batalhar, às vezes você dá sorte, às vezes dá azar, às vezes perde a sorte, ganha ela durante um tempo. E aí o Nietzsche vai dizer que o ser humano olha à sua volta, acha que o sol devia existir para te aquecer, que as estrelas deviam conspirar a seu favor. Claro, eu estou falando uma linguagem nossa que o Nietzsche não fala conspirar a seu favor. Isso é da nossa cultura de autoajuda aqui no Brasil. Mas assim, então ele está preocupado, quando ele inventa o conceito de ressentimento, em identificar uma doença, né? Um sintoma. Que sintoma é esse? A tentativa de negar o medo que eu tenho pelo sentimento de abandono cósmico, falando filosoficamente. Eu sou um abandonado, eu e nós todos. Né? A gente tem um sentimento de abandono cósmico, de que não existe nada para cuidar de nós. E aí todo mundo sabe o caminho que o Nietzsche faz, ele faz isso para dizer que a solução é, portanto, inventar que existe um outro mundo.
E nesse outro mundo, aí as coisas dão certo. O bem é o bem, a verdade é a verdade, a gente é tudo imortal, todo mundo se dá super bem, anda de mão dada na praia metafísica, ninguém briga. E aí o Nietzsche diz, bom, e o que é o cristianismo? Ele diz, o cristianismo é essa versão, que é platônica, né, do platonismo, para pobre, ele fala. Né? E assim, isso é a partida, quer dizer, isso não é meu foco do livro, eu só estou situando você de onde vem o conceito. Né? Por quê? Essa ideia de que o cristianismo é platonismo para pobre, platonismo para as massas, né? É por quê? Porque é uma versão simplificada da metafísica do Platão, que é super enrolada, quem já leu sabe como é que é. Né? E a versão cristã é o seguinte, olha, presta atenção, a vida é ruim, mas tem uma vida ótima, se você seguir o cara, que é filho do dono, depois vai ser muito bom. Né? E aí ele centra o fogo nisso daí, falando que os europeus estão desesperados pela morte de Deus, que na linguagem do Nietzsche significa, então, o início do processo de perda da fé. Né? E que os niilistas cristãos, ou seja, um bando de cristãos desesperados sem a fé, vai começar a ficar procurando outras formas para lidar com o seu sentimento de abandono. O Nietzsche, inclusive, levanta a hipótese que uma das próximas paradas do niilismo cristão será a fé na ciência. Ou seja, o que é a fé na ciência? Achar que se você respirar direito vai dar certo, se você tiver a alimentação certa vai dar certo, se você dormir o número de horas certo vai dar certo. Quer dizer, todos os... se o Nietzsche vivesse hoje, isso na realidade é a minha aposta do livro. Né? É pegar essa questão do Nietzsche, eu não ataco a religião ou critico a religião ao longo do livro, porque inclusive eu acho que ser religioso ou ser ateu na realidade não é critério para dizer que você é ou mais ou menos inteligente. Eu pessoalmente costumo dizer que ateu legal é ateu blasé, né? Mas é ateu que fica tipo Dawkins, assim, que senta do lado de senhoras católicas e fica falando Deus não existe, Deus não existe, é um ateu chato. E aí tem muita gente que diz, não, uma vez um leitor escreveu para a Folha dizendo, não, o Pondé tem problema com a sua própria tribo, porque fica falando mal dos ateus. É porque, e eu tenho outra coisa, eu acho que as tradições religiosas, a literatura, eu conheço a tradição judaico-cristã especificamente, elas são muito ricas. Então eu não tenho essa discussão com religião no livro, é isso que eu estou querendo dizer. Né? Aí eu pego esse conceito de ressentimento e levanto uma hipótese. Eu acho que esse conceito de ressentimento não recebeu a devida atenção como categoria de crítica de comportamento contemporâneo. A gente está acostumado a pensar nele como crítica da metafísica, como crítica do cristianismo, né? Como crítica do niilismo, no Nietzsche, o niilismo passivo, que é aquele niilismo do desesperado, né? Não o niilismo ativo do super-homem, que é o objetivo do Nietzsche chegar, inclusive ele quer chegar. E talvez o ressentimento seja uma hipótese interessante para analisar o mundo contemporâneo. Quem me deu essa ideia? Quem me deu essa ideia foi um psiquiatra. Não o meu psiquiatra. Né? Esse é outro. Né? Mas um psiquiatra que está vivo, agora está aposentado, um psiquiatra inglês, chamado Theodore Dalrymple. Não tem nenhum livro dele traduzido no Brasil, mas agora vão sair dois livros dele. Eu tenho um epígrafe dele, coloquei um texto dele na abertura do livro. O Theodore Darko foi ele que me deu, eu lendo um dos livros dele, eu já li muitos livros dele, ele era muito ativo na imprensa, na Inglaterra, nos Estados Unidos, apesar de que agora ele mudou para a França. A mulher dele é francesa, então eles têm uma casa na Normandia e ele resolveu aposentar lá, porque ele disse que a França é mais quieta que a Inglaterra. Mas ele continua muito ativo, mas não clinica mais. E ele que me deu a ideia pelo seguinte, porque ele fala, olha, a nossa sociedade é uma sociedade que transformou a ideia de direitos em bens tangíveis. Todo mundo acha que tem direito a tudo. Veja, ele é um psiquiatra que passou a vida trabalhando em hospital psiquiátrico de drogadictos e
em cadeias. Portanto, a experiência dele é com... ele ficou famoso, inclusive, no Brasil, quando teve aqueles riots em Londres, 2011, lembra? Que quebraram as lojas no verão. Ele veio até o Brasil, inclusive, ele foi páginas amarelas da Veja, e aí ele ficou mais conhecido aqui no Brasil. Ele ficou conhecido como o psiquiatra que previu aquilo. Previu nada, não é isso que ele não quer dizer, ele não quer dizer que ele é profeta. Mas ele vinha já há muito tempo nos textos dele descrevendo o risco de uma instabilidade social baseada em cima do que ele chamava de os sem iPhone, os sem Macintosh, quer dizer, a ideia de que a gente tem que começar a cobrar da sociedade, de todo mundo, que tudo a gente tem direito a tudo. Aí ele escreve no livro dele, Anything Goes, The Best of Honesty, esse não está sendo traduzido, ele escreve, que é um livro de janeiro de 2012, ele escreve o seguinte, ele diz que a transformação de direitos em bens tangíveis causa muitos danos à vida psíquica, né? E o primeiro que ele diz, o mais simples, é que torna você ingrato. Por quê? Porque você acha que tudo que você recebe porque de direito seu receber. Você tem mais a obrigação, você não. Os outros têm mais a obrigação de te dar. E aí depois ele diz, porém tem um dano pior ainda. Eu estou citando de cabeça, né? Tem um dano pior ainda. Esse daí é pior porque esse é um tipo de sentimento que se mantém o resto da vida e se desdobra e às vezes nunca é curado, o ressentimento. Então, quando eu li isso, eu sempre fui... O Nietzsche foi o filósofo, o primeiro filósofo que me marcou na graduação. Assim. Eu tenho uma visão de mundo bastante trágica, né? Assim, isso aparece muito no meu livro Contra o Mundo Melhor. Eu tenho uma visão de mundo trágica. Isso em filosofia é um conceito. No dia a dia eu sei. Fulano acha que no final dá tudo errado, né? Mas em filosofia a visão trágica é um conceito. Está-se na Grécia, tem um monte de gente. Nietzsche é um grande representante. É de que nós estamos... Shakespeare, Macbeth, né? Então, de que na realidade a vida é uma batalha interminável e que a gente não está indo para lugar nenhum e a gente arranca sentido das pedras, né? E que isso, inclusive... Se existe algum tipo de dignidade do ser humano, está associado à nossa capacidade de conseguir arrancar esse sentido das pernas. E aí, quando eu li o Darrenpoe, né, alguns livros dele, está sendo traduzido aqui Nossa Cultura, Our Culture, What's Left of It, o que sobrou dela, e The Cult of Sentimentality, o culto do sentimentalismo. Né? Quando eu li esse Anything Goes, eu falei, olha, o Darrenpoe, ele está aplicando, apesar que ele nem cita o Nietzsche, ele está aplicando a ideia de ressentimento à crítica social de comportamento. Essa ideia é muito boa, né? E aí, isso passou um tempo e tal, eu estava ocupado com outro livro na época, na realidade eu estava terminando o Guia Politicamente Correto, quando eu peguei uma bolsa da FAPESP, sabe, que é o órgão de pesquisa de São Paulo, estava numa universidade em Londres fazendo uma pesquisa sobre humanidades em ciências da saúde. E aí eu fiquei com essa ideia na cabeça e nasceu esse livro algum tempo depois. Então, o subtítulo do livro é Uma Agenda para o Contemporâneo. Então, o que eu faço no livro? Eu pego a ideia de ressentimento e eu começo a fazer pequenos diagnósticos dele no mundo contemporâneo. É isso que é o livro. Então, alguns desses diagnósticos tem uma parte que eu falo de políticas do ressentimento. Mas não é um tema que eu me atenho muito no livro, eu falo disso porque faz parte. Mas não é um livro sobre política, esse foi o Guia Politicamente Incorreto. Não é um livro sobre política. Ele é principalmente um livro sobre comportamento. Né? Eu tenho um trabalho que eu comecei a fazer há alguns anos, que eu gosto muito, eu não conheço a maldição bíblica de ganharás a vida com o suor do teu rosto, no sentido de que a vida vai ser ruim no trabalho. Quando eu decidi que eu não ia ser médico, que foi um ato de loucura, quando eu olho para trás, né? Quando lembro. Então, assim, por isso eu não posso negar, de vez em quando, talvez a vida às vezes tem que apostar
arriscar. A chance de dar errado é muito grande, né? Mas eu gosto muito do que eu faço. Uma das coisas que eu faço é análise de comportamento em publicidade. Falo disso no livro. E uma coisa que me chama a atenção é como as pesquisas de publicidade são boas. Alguns casos até melhor do que algumas de universidade, por uma razão simples. Quando você analisa comportamento para o cliente em publicidade, você tem que dizer para o criativo muito bem o que é que aquela pessoa pensa e deseja, porque senão o cara cria errado e você perde o cliente. Ou seja, tem muito dinheiro envolvido. E eu digo isso porque esse trabalho ele também serve, além de eu citar isso, né? Uma outra coisa que eu aprendo muito é entrevistas com revistas femininas. São perguntas assim, muito diretas. Assim. Bom, Débora, por que você acha que as mulheres falam que não existe mais homem no mercado? Quer dizer, é uma pergunta absolutamente direta. Né? Por que não existe mais homem no mercado? Né? Aí, de repente, você vê um grupo de homens dizendo que vai passar, que vai fazer uma performance de saia para ter o direito de chorar, de brochar, de não sei o quê. Quer dizer, aí é o mundo da resposta. O mundo da resposta. Né? Então, são elementos, assim, digamos assim, fora da filosofia oficial, mas que, para mim, me serve como instrumento para filosofar. E, na realidade, é o que eu venho fazendo, né? Fora da academia, o trabalho na mídia, na imprensa, e que é uma coisa que, para mim, sempre foi muito importante. Quando eu fui para a filosofia, eu queria trabalhar na imprensa, além de fazer a filosofia. Porque eu achava que, veja, aos 26 anos eu estava, tinha um filho casado, abandonei medicina no quinto ano. Já pensou a casar sua filha com o futuro médico e ele virar filósofo? Tenho super respeito pelo meu sogro, que foi construído ao longo do tempo. Né? Super cara mesmo. Então, assim, imagina uma coisa como essa. Né? E então, eu fui para a filosofia porque eu queria pensar no mundo concreto. Né? E eu acho que nas ciências humanas, às vezes, isso é uma coisa que eu fui percebendo, já quando eu estava estudando psicanálise, ainda na faculdade de medicina, que as ciências humanas, às vezes, elas viajam na maionese. Né? E esse é um sentimento que eu tinha, eu olhava ainda impregnado pela medicina e no final das contas, meu filho, que é médico, ele costuma dizer que eu fui para a filosofia, mas eu continuo pensando como médico. Quer dizer, eu continuo pensando de forma muito concreta, muito, né? Então, coisas como essa, de uma jornalista, sei lá, da Glamour, me perguntar, Pondé, por que as mulheres dizem que os homens sumiram do mercado? É verdade? Né? Quer dizer, parece que é uma pergunta besta. Eu digo no livro que eu acho que no futuro, talvez, vai se levar mais a sério artigos de revista feminina do que artigos acadêmicos que falam que não existe homem e mulher na humanidade, por exemplo. Né? Por quê? Porque são mais concretos. Isso é uma marca desse livro. Essa intuição, né? Eu uso muito essa imagem no livro algumas vezes, é assim, daqui 1000 anos... Né? Isso é uma coisa também que vem da minha prática de sala de aula. Eu adoro ser professor, gosto de dar aula. Eu entro em sala de aula, eu tenho, semestre que vem, 9 turmas de graduação. Né? E eu dou aula, continuo dando aula porque gosto. Né? E eu entro na sala, esqueço do mundo, me divirto. Então, assim, E esse material é muito importante para mim nas coisas que eu escrevo. E muitas vezes eu pergunto para os alunos assim, o que vocês acham que vão dar risada de nós daqui 1000 anos? Porque a gente adora dar risada de gente que achava que índio não tinha alma, né? A gente dá risada de gente que achava que abria as vísceras de um animal e adivinhava o futuro, né? Ou gente que dizia, imagina, os caras achavam que a Terra era achatada, puta cara ignorante. Né? Os caras imaginavam que a Terra não estava no centro do universo. E o que, que a gente pode vir a dar risada daqui 1000 anos? Né? Uma das coisas que aparece muito nessas discussões é, acho que daqui 1000 anos eles vão dar risada que a gente confundia sexo com reprodução humana, por exemplo. Né? Porque os caras vão estar reproduzindo no laboratório. Sexo é diversão.
Quem reproduz com sexo vai ser visto como alguém irresponsável, que entrega o futuro de uma criança ao acaso. Porque é isso que acontece no ato sexual, né? É o acaso, vai saber o que é que rola, né? Então, mas, diante dessa pergunta, eu comecei a me perguntar e eu arrisco uma resposta no livro. E eu digo, daqui 1000 anos, não vão lembrar de nós como a era do iPad, como a era do Mac, MacBook Pro, né? Não é isso que vão lembrar, do iPhone, sei lá, 37S. Porque isso tudo vai aparecer coisa da pré-história daqui 1000 anos. Eles vão lembrar de nós como a era do ressentimento, né? E eu digo, inclusive, que vai ocupar talvez 30 páginas do livro de história, né? Eu digo que eles vão dar muita atenção aos gregos e aos romanos, né? Vão passar pela Idade Média, vão chegar em nós, vão falar da bomba atômica, né? E eles vão se desinvestir a estudar os sofrimentos de meados do século XXI causados pelo nosso ressentimento. É claro que isso tudo é uma hipótese, é literatura isso, né? No sentido bom da palavra. Eu estou fazendo uma espécie de ficção do futuro, né? Para tentar dizer o quê? Eu acho que a gente vive numa era de mimados. E nós somos mimados não porque a gente acordou de manhã e falou, vou ser mimado. Não, porque isso daí também surgiu de um trabalho que eu fui fazer uma empresa, que uma funcionária que trabalhava com recursos humanos me pediu para fazer uma reflexão e tal, de que os caras não queriam mais trabalhar, só queriam receber direitos, não queriam trabalhar, e aí, quer dizer, né, porque na realidade a gente está num movimento que tem que se libertar do trabalho. Foi ótimo se libertar da escravidão, agora a gente quer se libertar do trabalho. Agora a gente quer que a gente viva sem correr atrás da vida o tempo inteiro. Não existe garantia. Essa coisa de mimado que eu falo, eu estava contando há pouco para uma das entrevistas, quando eu fui cobrir para a Folha em 2012, a Rio Mais 20, né? Fiquei lá uma semana inteira, foi uma experiência muito interessante. E dentro da Rio Mais 20 oficial, que era da ONU, né, só tinha imprensa credenciada, delegações oficiais, chefe de Estado e a moçada da praça de alimentação, né, que tinha lá no meio. Foi muito interessante porque eu pensei assim, olha, de fato, a nossa vida tá fincada num projeto que talvez seja insustentável. Que projeto é esse? Estamos todos ricos como os americanos e com todos os direitos que os suecos têm. E me parece que... Eu não discuto muito esquerda nesse livro, porque eu já sou obrigado a me bater nesse debate político diariamente, que eu outro dia escrevi numa coluna que eu trato de política assim como quem trata de uma ferida para que ela não infecte. Na realidade, política não é um tema que me interessa a priori, né? Em filosofia, eu estou dizendo. Eu sempre me interessei muito mais por epistemologia, ceticismo, moral, do que política propriamente. Mas eu acabei percebendo que não há como não tratar disso como uma das questões de linha de frente, por razões óbvias, né? Então, foi muito mais o jornalista que foi obrigado a se debruçar sobre a política do que o filósofo, né? Como alguém que está o tempo inteiro no embate com o dia a dia. Então, assim, esse projeto, normalmente a esquerda, ela olha muito para o capitalismo, e uma das coisas que eu discuto no livro é assim, a minha briga com a esquerda, porque eu acho que ela atrapalha a gente pensar os problemas contemporâneos. Por quê? Porque ela tem uma metafísica na cabeça, ela acha que pode criar um mundo perfeito, ela acha que o homem só é do jeito que é porque existe propriedade privada ou exploração, e aí eu acho que ela embola as coisas. E uma das razões fica muito claro nisso daí, você pode atacar o modelo capitalista, mas achar que dá para sustentar uma vida de direitos. Direitos custam tão caros quanto Bolsa Prada. São coisas caras, né? Bolsa Prada é ótimo, direitos também, mas é caro, né? Então, me parece que às vezes o debate político ao redor da tradição do Rousseau, né,
né, que começa com o sou, ele é um debate que não se, ele atrapalha, por exemplo, ó, eu falo isso no livro, o Adam Smith, né, criador do conceito de sociedade comercial, como, não ele que inventou, que inventou a sociedade comercial, foi o ser humano que sempre trocou coisa, né, desde a pedra. E quando a gente começa a fazer troca, a gente se mata menos, né? Porque às vezes você mata o outro, você faz um negócio com ele. Ou seja, o comércio é sensibilizador de alguma forma. Mas assim, ele fala, uma das coisas que ele levanta de risco da sociedade comercial é que ela produz riqueza, e ao produzir riqueza, ela deixa as pessoas, ele usa uma expressão mais forte, mas eu nunca falo em público, deixa as pessoas meio frouxo, todo mundo fica meio frouxo, né? Por quê? Porque vai se acostumando com... E quando eu falo riqueza, eu não estou falando, sei lá, Jaguar, BMW, não é isso que eu quero dizer com riqueza. O que eu quero dizer com riqueza é acúmulo de ferramentas que eleva as garantias da vida. Isso que eu estou chamando de riqueza. Né? E o wealth do Adam Smith é, antes de tudo, isso. Certo? Não é só a conta bancária transbordando de milhões de euros. Não é isso. É esse processo que a sociedade comercial vai criando, em que a vida vai se tornando menos laborosa no sentido pré-histórico do termo. Certo? Alguma coisa assim. E ele mesmo diz, olha, mas tem problemas. O Adam Smith, inclusive, teve uma certa controvérsia com o Rousseau, né? Debateu com o Rousseau, porque o Adam Smith é um dos tradutores do Rousseau para o inglês. Né? Então, esse debate ao redor dos problemas da sociedade comercial, o que eu estou discutindo no livro é um resultado da sociedade comercial, da sociedade de mercado, do enriquecimento. É um problema que ela criou. E a gente precisa pensar problemas como esse. Mas quando você é obrigado a passar seu dia tentando convencer a pessoa que não existe almoço de graça, que é uma coisa elementar, não existe almoço de graça, até discutir, isso também é um luxo, discutir os problemas da sociedade comercial. Por quê? Por quê? Porque tem um monte de gente por aí achando que existe almoço de graça. Mas essa ideia de achar que existe almoço de graça também é produto da riqueza da sociedade comercial. Aí que está. Foi ela que na Europa criou as condições para você começar a achar que dá para produzir direitos em larga escala para todo mundo. Então, o livro ele vai identificando, né, essa coisa que eu chamo de mimado, que é um pouco derivado do frouxo lá, do covarde que fala o Adam Smith, quer dizer, é uma tentativa de dizer, olha, como que se apresenta o ressentimento hoje? O ressentimento hoje se apresenta, a raiz é a mesma. É o sentimento de abandono. Só que ele se apresenta hoje articulado em questões, digamos assim, mais prosaicas. Chega uma hora no livro que eu digo assim, quem achava que com a morte de Deus o ressentimento ia passar, se enganou. Deus morreu, estou usando uma linguagem do Nietzsche, certo? Se Deus existe, que é o Nietzsche para matar Deus, certo? Mas assim, Deus morreu, mas o ressentimento continuou. Ele, na realidade, ele seguiu na direção de estabelecer novas formas de manifestação. E essas novas formas de manifestação continuam tendo o mesmo motor inicial que o Nietzsche identifica. O que é o ressentimento? O ressentimento, eu me sinto abandonado, me sinto revoltado e eu nego esse abandono. Eu digo que é injusto eu ser abandonado. Eu digo que eu tenho direito a que eu seja amado. E por aí, o narcisismo é uma outra questão que eu vou trabalhar no livro, né? Eu parto lá do Christopher Lash, aquele clássico de 79, para discutir, então, uma espécie de epidemia, digamos, né? O Lash, lá em 79, ele identifica na cultura americana o que ele chama de o vocabulário, mas ele chama de invasão social do eu, na expressão dele. A sociedade é invadida pelo eu, né? Ou seja, está todo mundo preocupado com o eu. Então o eu se transforma no centro do mundo. É claro que eu ataco coisas como autoestima,
Isso é um gosto que eu tenho já há muito tempo. Eu associo isso ao ressentimento. E por um motivo, veja, sim, no sentido de que é muito difícil ter autoestima. É uma das coisas que eu trato no livro. Quer dizer, veja, tem um trecho, tem um pequeno ensaio lá que eu lembro daquele filme Amadeus. Lembra da história do Mozart? Né? E, assim, é muito difícil não ser ressentido. Você convive diariamente com pessoas melhor do que você. E conviver com uma pessoa melhor do que você é uma das piores coisas que existe no mundo. Porque era como se ela estivesse apontando para você o tempo inteiro, olha, eu, sim, puta, ela entende as coisas melhor do que eu ainda estou aqui tentando, ela já foi, já voltou duas vezes, né? Falar das mais bonitas, então, nem precisa, é uma humilhação contínua, certo? Então, assim, ainda tem... E aí você vai juntando um pacote, né? Você vai juntando um pacote, quer dizer, você imagina uma pessoa que é bonita, linda, rica, maravilhosa, generosa, modesta, ainda piora. Isso tudo, ainda tem essa qualidade, prometida até é melhor. Mas, assim, e aí, então, isso é outra manifestação do ressentimento, quer dizer... Aí a gente sai para quê? Eu lembro que o jornal Guardian, né, famoso, ficou muito famoso aqui no Brasil mais recentemente por conta do jornalista correspondente no Rio, que é namorado de um brasileiro e é o jornalista que recebeu o material do Snowden, né, que foi publicado no Guardian. Mas o Guardian é um jornal de esquerda em inglês, um jornal bastante sólido em termos de pesquisa, que ele tem vários artigos sobre narcisismo e redes sociais, que é um tema que eu também gosto de discutir, no sentido que está aí, tem que discutir redes sociais. Apesar de que eu não vivo nelas, as redes sociais estão à minha volta o tempo inteiro. Eu estou nela, apesar de que eu não estou nela. Né? E é um tema importante para se entender, porque, de fato, elas têm um impacto na vida, em vários níveis. Então, o Guardian, ele pega esse tema do narcisismo, né, das pessoas com muito que tem uma história de família muito desvinculada, então constitui muito pouco o narcisismo primário, que é o narcisismo saudável, então se transforma em narcísicos como diagnóstico clínico. Porque na psicanálise, o narcísico clínico, né, se o teu analista disser que você é narcísico, você deita e chora. Né? Não é que você se ama demais, é o contrário. Né? Por isso que você está sempre voltado para você o tempo inteiro, e você não consegue ficar de pé. Se você for sonhar com uma pessoa saudável psiquicamente, é uma pessoa que quase nunca lembra que ela existe, porque ela está sempre voltada para o mundo, né? Fazendo coisas. Né? Bom, e aí o Guardian, ele fez uma série de artigos sobre narcisismo em Facebook. Né? Eu repercuti alguns deles na minha coluna, de vez em quando eu vou lá e volto e falo disso, como o Facebook e as redes sociais como uma plataforma de reprodução do narcisismo. Mas o que eu quero citar é uma coisa. Num desses artigos, uma secretária que trabalha numa linguagem nossa, seria assim, Secretaria do Bem-Estar, mas não é bem-estar como a gente pensa, sei lá, parque, esgoto, escola, alfabetizar, não isso. É bem-estar no sentido de... da escola fazer com que a criança lide bem com seus sentimentos. Porque, assim, eu escrevo, já escrevi algumas vezes a coluna e volto esse tema aqui, quer dizer, eu desconfio de gente bem resolvida. Dependendo da pessoa, eu tenho até medo dela. Recentemente saiu uma matéria aí no mundo inteiro sobre a Gwyneth Paltrow e o Chris Martin do Coldplay, que se separaram depois de 11 anos de casamento. Assim, 11 anos de casamento hoje é uma coisa que você pensa assim, quase como é o tempo que se levou para criar o universo. É. 11 anos de casamento. É citado na matéria assim como ficaram 11 anos casados. Como é que será que alguém vive 11 anos com uma pessoa? Né? Não tinha remédio? Né? Então, assim, e que eles se separaram, um casal conhecido por ser politicamente correto, né? E eles se separaram e eles inventaram, não foi eles que inventaram, eles usaram a expressão na página deles lá, que é
Conscience Uncoupling, e que a gente traduz aqui como separação consciente, ou seja, divórcio bem resolvido. E não tem mais aquele ex-marido que enlouquece, ela ex-esposa insuportável, não. Agora ela diz o seguinte, a Gwyneth Paltrow, né? Ela fala que agora eles estão ainda mais unidos como família do que eram quando casados. Mas ainda melhor para os filhos, né? Então, é claro que a gente pode entender que um casamento está tão ruim que é melhor ir cada um para o lado mesmo, essa história de sempre, né? Mas, assim, essa ideia, então, de que você vai construindo pessoas que são bem resolvidas, e na escola, volto ao artigo do Guardian, na escola, então, essa secretária of well-being, que é uma secretaria lá do governo inglês, mas que não é o bem-estar que nós estamos acostumados a pensar aqui, ela começa a fazer uma crítica dizendo que, a partir do momento que a LDB deles lá, que tem um nome lá, né, Lei de Diretrizes e Bases da Educação, colocou no centro da educação, do que a gente chama aqui, primeiros anos, jardim de infância, não sei se inventaram outro nome agora, mas assim, o kindergarten, colocaram no centro a preocupação de fazer com que as crianças tenham boa autoestima, diz a secretária, que ela começava a achar que, na realidade, a escola estava multiplicando narcisismo. Porque o tempo inteiro você querendo fazer com que as crianças se sentissem bem, veja, para você se sentir bem o tempo todo, ou você, de fato, não sabe nada do que está acontecendo no mundo, super bobo, não precisa ser melancólico, né? Os melancólicos suspeitam sempre de que quem é feliz é sempre bobo, porque senão não estava feliz. Não precisa ser tanto assim, mas ou você é muito bobo, por isso que você está sempre bem, né? Ou é mesmo que você esteja sempre, você pode até estar super bem materialmente, mas você tem seus momentos difíceis. Né? Dentro, viajando, sei lá, dentro do seu carro, você para e algumas vezes diz, pô, eu acho, onde que está o sentido mesmo, né, dessas coisas todas, né? Então, assim, ela dizia que essa preocupação o tempo inteiro de educar as crianças para terem autoestima, né, terem autoestima, isso, na realidade, ela achava que estava, na realidade, fazendo as crianças terem narcísicas. Ou seja, por quê? Porque, na realidade, você que mentiu o tempo inteiro para ter autoestima alta o tempo todo. Não é que você tem que acordar de manhã e dizer assim, eu quero ser uma pessoa super inteligente, então eu quero ter baixa autoestima. Não é. Basta você tropeçar com alguém melhor que você. Basta você tropeçar com alguém no trabalho melhor que você. A própria frase fere. As pessoas são diferentes. Eu posso dizer que as pessoas têm competências diferentes. É claro, dentro de uma sala de aula, você não vai virar para os alunos e dizer, olha assim, eu sei aqui, está vendo aquela menina loira ali? Ela é muito mais inteligente que vocês, tá? É claro, você não vai fazer isso. Não se trata disso. Mas as diferenças existem. E as capacidades, nessas diferentes capacidades e graus de capacidades, então, na realidade, o ressentimento começar a amarrar a minha tese no livro, quando eu chamo de agenda para o contemporâneo, é uma aposta nietzschiana, só que de uma outra forma, um pouco mais modesta, né? Porque o Nietzsche faz uma aposta do super-homem como um niilista ativo, né? Eu acho que na vida real a gente toma remédio mesmo para conseguir enfrentar o niilismo que nos assola de todos os lados, né? Mas assim, a proposta do livro é, eu digo, olha, o ressentimento, ele, além de nos debilitar, isso é benitiano, ele está fincado no nosso medo. A gente tem medo. Porque é para ter medo mesmo. Só que não ter medo é mentiroso. Outra coisa é fazer um movimento social com 10 passos, exigindo das mulheres o direito de eu ter medo. Isso é outra coisa, né? Mas tem medo, a gente tem medo, né? Todo mundo tem medo pelas mais variadas razões e motivos. Só que o ressentimento, ele funciona, inclusive, dizendo que você não tem medo. Mentindo sobre o medo. Né? Então, eu digo num dado momento do livro, olha, o ressentimento, ele é, inclusive, uma cegueira espiritual.
Ele é uma cegueira espiritual, não no sentido teológico, né? Apesar de que eu uso o repertório teológico, eu conheço. Teologia é, é um campo do saber muito rico, né? Como matéria literária, né? Que nem Shakespeare, que nem Dostoiévski. Então, eu digo que é uma cegueira espiritual, por quê? Porque o ressentimento, no final das contas, aposta, a tentativa que eu faço no livro é diagnosticar casos de ressentimento e dizer meio que assim, ó, tem um trecho que eu comento, o Horkheimer, né, aquele frankfurtiano, filósofo, parceiro do Adorno, em muitos textos, que ele dizia, ele fala no Eclipse da Razão, no livro dele, que nós somos uma raça de abandonados. A gente se sente abandonado. Talvez não tenha ninguém que nos abandonou, a gente só é o pó que tomou consciência de si. Eu acho isso uma ópera maravilhosa. Né? De repente, a gente abriu o olho e tomou consciência que estava aqui. Né? Mas o sentimento de abandono, ele continua presente. Então, no livro, eu vou dando esses exemplos e eu digo que é uma cegueira espiritual no sentido de dizer assim, olha, às vezes o ressentimento limita as nossas próprias capacidades. E essa aposta é nietzschiana, apesar de que ele opera num nível muito mais dramático e radical. E o livro é assim, olha, será que não é legal, de repente, pensar o Nietzsche como crítico social? Mas não no sentido que um certo marxismo francês deleuziano fez, né? Que casou o Nietzsche com Marx para criar o Nietzsche democrático. É uma versão do Nietzsche tipo assim, todo mundo vai ser super-homem. Né? A política do Nietzsche, se você tirar uma política do Nietzsche, ela é bem, ela pode ser bem complicada. Não nazista, o Nietzsche achava os alemães, o Nietzsche não tinha nenhuma grande opinião sobre os alemães, o Nietzsche gostava de italiano, espanhol, né? Ele gostava de povo mediterrâneo, porque ele achava que o povo mediterrâneo pegava a vida pelos cabelos, enquanto que os alemães eram todos metódicos, arrumadinhos, né? Essa construção de que o Nietzsche seria um proto-nazista é filosoficamente inconsistente. Mas, assim, a ideia do Nietzsche de que se você supera o medo, se você enfrenta o medo, isso, de alguma forma, pode tornar você mais capaz a lidar com as causas do medo. Né? Então, eu, à medida que eu vou identificando essas coisas no livro, eu vou apontando essas situações e eu vou tentando dizer, olha, a gente deve, eu escrevi quase metade desse livro no Oriente Médio, onde eu estava no começo do ano. E, então, eu faço referências ao Oriente Médio, né? Também na Ucrânia, que estava começando aquele caos que está até agora. Então, eu falo de guerras, eu falo, olha, o ser humano sempre se matou e vai continuar se matando. Só que quando você escreve isso no jornal, tem sempre um bonzinho, né? Essa pessoa que acha que tem um bom coração, que, assim, claro, você não precisa ser nenhum abraâmico religioso para saber que todo mundo que acha que tem um bom coração provavelmente não tem. Certo? Você não precisa ser um judeu religioso, um cristão religioso, para, conhecendo essa tradição, não significa, o bonzinho também vai achar que eu estou dizendo que você tem que se chicotear. Olha, às vezes, tem melhorado um pouco isso. Mas, algum tempo atrás, nas discussões, ou em entrevistas, ou em debates, às vezes, a gente tinha que responder perguntas. Não, eu não acho que a gente tem que se chicotear. Não é essa a ideia. Né? É assim, se você consegue, talvez, enfrentar essas grandes questões, perceber, e quando se fala, olha, os homens se matam, eu falo especificamente, olha, o Oriente Médio está se matando no mínimo aos 5 mil anos, não significa que a gente continue se matando de forma nenhuma, não é isso. Mas significa que a pré-história nos espreita pela fresta da porta. Se faltar luz, uma semana, o mundo cai na pré-história. Tudo isso, todo esse mundo chique que a gente tem, que acha que os direitos nascem das árvores e que está tudo garantido, você vai para o saco em 5 minutos. Em 5 minutos, certo? Então, eu no livro, eu trago muitos esses elementos, mas eu trago ele para ler, é como que lembrar, olha, tem uma vida aqui embaixo que a gente continua arrancando a sobrevivência da pedra, o sentido da vida das pedras. Então, na realidade, é uma discussão trágica. Mas isso não é muito comum, você dizer assim, olha,
Tipo, olha, eu penso como trágico, tá? Eu acho isso aqui, acho que não vai dar certo no final, mas a gente tem que tentar. E a gente se vira como pode. E é essa a nossa experiência. E eu termino o livro tentando dizer, né, discutindo a ideia de que se a gente conseguir lidar com ressentimentos de alguma forma, talvez, que também, de novo, é uma ideia completamente nietzschiana, porque tem gente que acha que a ideia do Nietzsche era assim, se você superar o ressentimento, você vai chutar a cabeça de velhinha na rua. Né? Essa é uma ideia besta sobre o Nietzsche. Quer dizer, pelo contrário, ele fala lá que o super-homem, apesar de que eu não falo de super-homem no livro, mas estou fazendo analogia porque é o caminho que eu vou seguindo, né? Eu vou fazer a minha leitura. Então, o que é? Talvez a superação do ressentimento, ou lidar com ele de alguma forma, porque o ressentimento é uma doença, na realidade você seja um pouco menos desesperançoso, porque quando você vive o tempo inteiro com você, não dá para ser esperançoso, você se conhece, né? Então, assim, os momentos em que os outros salvam você, às vezes sem querer, nem sabem, e salvam você, é contínuo isso, né? E também ele, virtudes como generosidade, misericórdia, quer dizer, na realidade, elas não sobrevivem ao ressentimento. E essa é a intuição que eu li no Darmpole. E eu pensei, o Darmpole teve uma grande ideia. Na realidade, a sociedade de direitos torna todo mundo ingrato. Né? Isso não significa que a gente não tem que ter um sistema de saúde melhor, ou que não tem que ter escola melhor, né? Agora, na escola, eu não acho que uma escola melhor seja uma escola que está preocupada em fazer com que os meninos e as meninas tenham autoestima. Que seja uma escola que está obrigada a fazer com que os meninos, desde cedo, achem que se eles olharem para uma menina e achar que ela é bonita, não pode falar, porque senão ele vai estar sendo machista. Né? Quer dizer, eu tenho... Não trato disso exatamente, não é esse tema nesse livro, não é essa questão, mas é aí um debate no meio sobre o que, que é, né? Na realidade, quando eu digo contra um mundo melhor, é contra um tipo de mundo melhor, né? No outro livro em que eu falo. E aí, então, no final, eu tento ver o que, que se uma agenda contemporânea que identifica problemas do ressentimento, em que medida ela pode nos fazer mais capazes de fazer diagnósticos, né? Identificar problemas. E há essa hipótese o tempo inteiro. E se a gente usar o ressentimento, será que não é mais rico? Será que o ressentimento não tem vantagens na medida em que ele desnuda questões muito mais essenciais da condição humana? Né? E essa é a minha aposta no livro. Obrigado. Vamos proceder a algumas leituras de perguntas, tá? Que o pessoal está enviando sobre o Pondé. Se alguém ainda tem mais alguma, por favor, faça chegar a nós. Tá? A primeira pergunta, na verdade, é um pedido. Pondé, fale um pouco sobre o momento político atual. Socialismo é ressentimento? Socialismo é barbárie? Socialismo é barbárie é o nome de uma coluna que eu escrevi há algum tempo atrás, e foi um dia que eu estava muito irritado, né? Porque a ideia de que o socialismo... É porque tem uma revista famosa, histórica, Socialismo e Barbárie. Né? E às vezes eu fico... começo a me bater com isso quando eu vejo como muitos colegas ficam fazendo a cabeça dos alunos na sala de aula e contando uma história que não existe, falando que Cuba não é ditadura, que a Revolução Soviética foi uma beleza, tentando dizer que dá para fazer um mundo à Islândia. Eu conheço a Islândia, eu adoro a Islândia. Eu recomendo que vocês vão à Islândia. A Islândia é um puta país. Né? É um pouco frio, até para quem é de Curitiba. É um pouco frio. Inverno lá dá 10 graus, 9. Dizem que um dia deu 14, né? Graus. E todo mundo anda sem assim, camisas, meninas de mini saia, com 8 graus, 9 graus. Eles acham lindo calor, né? Mas a Islândia tem 250 mil habitantes, 200 mil vivem em Reykjavik, né? E todo mundo se conhece, né? Assim, por quê? Porque imagina,
250 mil pessoas numa ilha que ninguém normal vai para lá. Né? É, eu tenho uma paixão específica por lugares que são o fim do mundo. Eu gosto de deserto, de lugar vazio. Assim. Então, esteticamente falando, e a Islândia não é, é deserto e vulcão, na realidade. Por que eu falei da Islândia? Porque tem um momento aí, teve um momento aí que a Islândia ficou circulando, né, na mídia, em debate, falando assim, não, por que a Islândia? Não, por que a Islândia? Quer dizer, a Islândia tem 250 mil pessoas. Se você meter lá 3 milhões de pessoas, vai dar tudo errado. Já deu, né? Quase, né? E depois melhorou um pouco. Melhorou. Mas, assim, essa ideia de que o socialismo é barbárie, eu faço um trocadilho com a revista Socialismo e Barbárie, como se o socialismo fosse crítico da barbárie, falando que a gente conhece da história um pouco, né? E eu vejo, assim, porque eu sou do meio, eu vejo como, às vezes, você vai, muitos professores da área de humanas vão contando coisas e falando coisas para os alunos, vão pregando coisas. Então, eu escrevi esse texto, Socialismo e Barbárie, num momento, assim, de que eu estava um tanto irritado com essas coisas, né? E, agora, o momento político brasileiro, socialismo, olha, veja, eu penso que o socialismo, ele perdeu em tudo. Mas, citando Vargas Llosa, ele venceu na cultura. Então, ele continua operando como idealização na cultura. E aí a pergunta, se socialismo é ressentimento, com certeza, eu digo isso no livro, na parte que eu falo de políticas do ressentimento, com certeza. É essa ideia de que você vai conseguir construir uma sociedade. Então, uma vez um aluno meu na sala de aula, um menino muito inteligente, que é super religioso, assim, presbiteriano, né? Cara com um repertório assim, muito diferenciado e tal, como normalmente acontece com presbiterianos, e teológico e tal. Então, ele, num momento assim de desespero, assim, no sentido de dizer, mas o mundo é muito ruim. Ele falou assim, Pondé, a gente já produziu riqueza suficiente, está na hora de dividir. Aí eu perguntei para ele, o nome dele é Gabriel. Gabriel, quem vai dividir? Como vai começar a divisão? Quem vai ficar com o quê? Como é que vai ser a comissão da divisão? Outra coisa, como que você vai resolver o fato de que algumas pessoas fizeram mais para se ter o que se tem do que outras? Como você vai resolver o fato que tem pessoas que acordam mais cedo, trabalham mais, sofrem mais, correm atrás? E qualquer pessoa que não queira mentir sabe disso, no dia a dia. É só olhar ao redor. Sabe que tem gente que faz mais. Isso não tem nada a ver com dizer, não, então, de novo na sala de aula, de você ficar apontando, não, você é melhor, você é pior, não. Mas se isso não pode ser feito, também não pode ser começado a falar o contrário disso. Então, eu acho que o socialismo, aliás, eu acho que essa tradição que nasce com Rousseau na filosofia, eu tenho a impressão que é uma tradição que vai nos atrasar 1000 anos em reflexão. Vai atrasar o mundo 1000 anos. Atrasar o mundo no sentido de resolver problemas que a gente tem, inclusive pelo nosso sistema social em que a gente vive. Vai atrasar 1000 anos. Por quê? Por uma coisa que um monte de gente já levantou isso, e era uma coisa que, até, quando eu digo até parece um absurdo isso, mas o que eu quero dizer é que ele não era nenhum cientista social, isso que eu quero dizer. O escritor alemão Goethe, do final do 18, começo do 19, ele falou isso, quer dizer, a revolução, ele estava se referindo à Revolução Francesa, a revolução tomou o lugar da religião. O que, que o Goethe estava dizendo com isso? A política tomou o lugar da religião para um monte de gente. Ela acha que a política resolve a vida. Isso é ressentimento. A vida não tem solução, não tem remédio. Né? E a gente vai resolvendo aqui, resolvendo ali, fazendo coisas para melhorar, inclusive, quer dizer, na educação, você está envolvido com a educação e se esforça e faz uma coisa e faz outra. Mas o socialismo, eu acho que é um dos maiores casos de ressentimento de massa que a gente tem experiência. E eu tenho certeza, né, que se o Nietzsche tivesse vivido bastante para acompanhar o processo
do século XX, ele teria facilmente identificado o socialismo como uma forma de ressentimento. Claro. São várias perguntas, né? Elas envolvem desde um certo questionamento se existe algo bom no ressentimento e como, dentro da teoria do ressentimento, você colocaria a questão dos black blocs. Então, se há algo bom, são várias perguntas aqui, tá? Se há algo bom e o posicionamento dos black blocs. É, isso leva ao final da outra questão, que é assim, um momento político brasileiro, que é, assim, nós estamos num momento de lei eleitoral, né, desde o dia 1º de julho. Claro que nós não estamos numa situação de mídia aqui, mídia no sentido formal, é mídia do mesmo jeito, mas estou falando no sentido formal, institucional. Então, é sempre um momento em que a gente é chamado a ser mais contido na discussão sobre o momento político por razões profissionais, né? Mas eu diria que o momento político brasileiro, de um ponto de vista, todo mundo sabe, problemas como economia, né? Acabou a festa do IPI do carro, acabou a festa do Bolsa Família no sentido que vai resolver, vai enriquecer gastando. Você não enriquece gastando. Antes de tudo, você tem que enriquecer produzindo, né? Não só gastando. Mas o momento político brasileiro, ele tem uma característica que eu acho interessante, que é ele está um pouco mais agudo. Ainda que o debate tenha todo tipo de classe, tem coisa muito ruim. Eu sei que nas redes sociais tem coisa muito ruim, né? Gente que fala absurdos. Gente que acha que a discussão está entre quem come criancinha assim, quem come criancinha assado. Não estou falando de pedofilia, estou falando de metáfora, né? Então, assim, gente malvada e tal. Mas, de qualquer jeito, eu acho que começa a haver, principalmente no mundo dos estudantes, dos mais jovens, um início de uma discussão que talvez mova uma certa esquerda que se alocou na vida universitária, que tomou todos os espaços e, na realidade, não quer debater nada, não quer fazer assembleia. Você faz uma assembleia na universidade quando você não quer discutir coisa nenhuma. Aí você faz uma assembleia, né? Então, acho que o momento político brasileiro é um momento interessante nesse sentido, um pouco agudo, de risco, né? Você tem aí... quem viu a entrevista do Rafael Correa, do Equador, na Folha, semana passada, ou essa, perdi um pouco a noção do dia da semana, mas acho, foi nessa segunda ou na passada, aquela entrevista de trás da Folha, foi essa, né, do Rafael Correa, em que ele fala que a mídia é o único poder que não está sob controle e tem que controlar, então existe um risco de governos bolivarianos, inclusive no Brasil, de querer morder a imprensa e a mídia, dizendo que está combatendo o monopólio e, nesse sentido, conseguir ir inviabilizando uma determinada crítica mais pesada. Então, eu acho que a gente está no momento, desse ponto de vista, no momento interessante. Agora, se tem alguma coisa de bom no ressentimento e o Black Bloc em relação a isso? Olha, eu acho que a tática Black Bloc é uma tática que parte do pressuposto que a propriedade privada é um símbolo de opressão. E essa opressão se manifesta tanto na propriedade privada enquanto tal, então, por exemplo, um caixa do Itaú, do Bradesco, do Santander, tanto faz, quanto nas pessoas que protegem isso daí, portanto, policiais. E na mídia, que são aqueles que reproduzem essa lógica de opressão. Os Black Blocs estão dentro daquele conjunto de coisas que, ironicamente, se chama de Oppression Studies. Ou seja, gente que acha que tudo no mundo é entendido através da opressão, né? Toda a lógica, então, a lei da gravidade é uma forma de opressão, né? Então, tudo é absolutamente opressão e tudo resolve pela base da opressão. Então, os Black Blocs, eles têm essa tática, né? Agora, é claro que, dentro da lógica do ressentimento, quer dizer, a ideia de que você vai e veja, os Black Blocs, eles
eles são, de alguma forma, verdadeiros no que ele faz, né? Tem mais elementos de esquerda que às vezes é uma coisa meio cor-de-rosa, assim, fica jogando água para dizer o que não é, né? Você sabe diretamente com quem se está lidando, isso que eu quero dizer. Não a pessoa porque está mascarada, mas a atitude. Mas eu acho que é uma forma de ressentimento bastante agressiva, né? Bastante agressiva. E eu penso que, assim, aí falando politicamente, a ordem pública odeia o vácuo. Então, momentos de pressão na ordem pública, eles têm que ser acompanhados de momentos de distensão. Se você pressiona a ordem pública, ela estoura. E quando ela estoura, aí vem a grande diferença do que eu penso para o que a tradição mussoliana pensa. Quem invade a rua não é o homem do Rousseau, que amava a natureza e que vivia em equilíbrio, que não desejava nada além do que necessita, que é essa hipótese do Rousseau, mas eu acho que é o homem do Hobbes. Né? Então, assim, a ordem pública é uma coisa que você tem que tomar cuidado com ela. É que nem o ar, você só percebe quando ela falta. Tipo, ah, eu não vou poder levar meu filho na escola hoje. Por quê? Porque está tendo o quê para ele? Em São Paulo chegou um momento que a gente fazia assim, o que está acontecendo na Paulista hoje? Né? Tem alguma coisa marginal, Pinheiros? Como está Castelo? A Castelo é a saída de São Paulo, Castelo Branco, para Alphaville e tal. Então, uma situação que isso vai constrangendo, vai dissolvendo a ordem. Os black blocs acreditam que se você dissolver a ordem, você vai reconstruir outra ordem. Para quem pensa isso, eu recomendo a leitura dos Demônios, do Dostoiévski. Essa discussão dos black blocs é no mínimo do século XIX. No mínimo. Se você ler um pouco de literatura do século XIX, você vê claramente o que é os black blocs, qual é esse projeto. E é isso que eu critico muitas vezes os meus colegas, é que ficam dando aula e discutindo coisas com os alunos como se o século XX não tivesse acontecido. Ou como se o século XX aconteceu porque tem dois americanos malvados, né? E fizeram com que o século XX fosse o que foi. Agora, é alguma coisa boa no ressentimento? Essa é boa, hein? É assim, veja, eu não consigo pensar nada de muito bom no ressentimento, não. A não ser que o ressentimento é a manifestação humana diante do medo do abandono. Então, a única coisa boa que eu consigo pensar no ressentimento é a consciência dele. Ou seja, tomar consciência do ressentimento, que é, na realidade, a ideia da agenda, né? São várias perguntas que, na verdade, pretendem um posicionamento melhor daquilo que é, na sua opinião, a direita, porque você, às vezes, se diz de direita, o que é a direita e o que é a esquerda hoje no Brasil, e se humildade é um caminho para eliminarmos o ressentimento. Humildade? Virtude bíblica por excelência. Né? Para o Nietzsche, a humildade é um problema dos fortes, porque os fracos não precisam ter humildade, porque ser humilde não é um desafio, né? Um desafio, a humildade é um desafio de quem é forte, porque tem poder. Quem não tem poder nenhum não tem porque ser humilde, simplesmente não tem nada, né? Então a humildade é uma virtude típica da força, né? Seja ela que força você estiver falando, né, da experiência justamente da presença, da potência, como fala o Nietzsche. Eu acho a humildade uma grande virtude, né? Eu acho a humildade uma grande virtude. Mas é uma virtude muito difícil de ter, justamente porque a gente, a maior parte do tempo, é fraco, porque não dá para não ser fraco. É um escândalo as coisas, né? Você faz o que pode, né? Você vai se virando daqui e dali. Mas, sem dúvida nenhuma, é uma grande virtude a humildade. Agora, essa coisa da esquerda, direita... Isso daí é assim, olha, eu diria o seguinte, primeiro se eu me vejo como alguém de direita, eu diria o seguinte, no Brasil, quando você chama uma pessoa de direita, normalmente você está querendo ofender ela. Você está querendo dizer que ela torturou pessoas na ditadura, mesmo como no meu caso, que tinha 4 anos, 5 anos, quando a ditadura estourou. Então, assim, mas, normalmente, e o que eu quero dizer é o seguinte, existe um jargão retórico nisso. Então, chamar a pessoa de direita é um movimento para você acuar ela. Quando, na realidade, eu acho que uma das grandes mentiras históricas
do século XX no Brasil é de que a ditadura fez mal para o projeto de esquerda no Brasil. Eu acho que a ditadura pavimentou o projeto de esquerda no Brasil. Com isso, eu não estou dizendo que a ditadura não matou gente, não torturou. E veja, não tenho nenhuma simpatia pela ditadura. Quando tem gente que pede a ditadura de volta, eu acho isso meio engraçado, uma coisa meio assim, engraçada. Para mim soa tipo, ai que saudade que eu tenho da Inquisição, né? Para mim, no meu ouvido, soa uma coisa meio assim. Então, você tem que fazer... existem algumas perguntas, né, que se faz, às vezes, assim, tipo, você queria que voltasse a ditadura? Você é contra casamento gay, sabe? Tem uns clichês, assim, que é como que para querer testar se você é uma pessoa legal. Né? Se você é uma pessoa legal. Eu acho que muito da imagem de esquerda a ideia de que você é de esquerda projeta a imagem de que você é uma pessoa boa, de bom coração, preocupado com os outros, né? Quando, na realidade, eu acho que se uma pessoa que trabalha, que gera emprego, paga salário e é força econômica, eu tenho a impressão que eu acho que você, na realidade, essa pessoa é muito mais preocupada com os outros, né? Do ponto de vista concreto, porque ela de fato realiza condições. E é isso que o Adam Smith fala, que o grande mistério da sociedade comercial é como ela consegue fazer de um movimento completamente voltado para si a produção de riqueza para tanta gente. O grande mistério, né? Quando ele reflete sobre a sociedade comercial nesse sentido. Então, mas eu acho que, portanto, para discutir o que é direita ou se colocar como direita, eu, junto com o JP Coutinho, colega da Folha, que mora em Lisboa, português, professor da Católica lá, e o Denis Rosenfield, da Federal do Rio Grande do Sul, a gente escreveu junto um livro chamado Por que Virei a Direita, que foi um livro que o título era para causar impacto, né? E, assim, como assim, pessoas normais? Eu lembro que a resenha do livro na Ilustrada, que foi feito por um editor de uma outra editora, ele começava o livro elogiando, ele deu ótimo para o livro, e o primeiro parágrafo dele, ele gastou dizendo que a gente era legal. Que eu, o JP Coutinho e o Denis Rosenfield era gente legal. Que a gente não era contra as liberdades individuais, que a gente não era a favor da ditadura. Então, isso dá um pouco de bode, às vezes. Né? Dá um pouco de bode, mas, assim, com o passar do tempo, pelo menos os jornalistas, eles vão começando a perceber que isso é um pouco de bode, que quando vai lendo um pouco, vai observando o que, que se fala aqui e ali, as redes sociais ajudam e às vezes atrapalham. Eu contava ontem, né, lá na universidade, que eu estava lá com os meninos da Federal, na Escola de Direito, um evento que eu fui um dia organizado numa cidade, tinha uma foto, e embaixo da foto tinha uma frase que não era minha, mas que estava numa página, sei lá, eu aí, que dizia que era minha. Né? E então, também tem essa coisa de ficarem dizendo que você fala coisa que você não disse. Então, sim, eu me vejo como alguém de direita, se você entender que direita valoriza propriedade privada, trabalho individual, autonomia, responsabilidade, liberdade da imprensa, o Estado não se metendo na vida dos outros. Eu acho que isso é o pensamento liberal, liberal-conservador. As expressões, elas são históricas, inventadas por filósofos, então você tem matizes aí. E eu tinha um professor, o Renato Janine Ribeiro, que costumava dizer que ser de direita é achar que o mundo, o status quo, pode ser mantido, e ser de esquerda é achar que o status quo não está satisfatório. Né? Então, seria você querer mudar o status quo. Eu vejo a esquerda como uma série de coisas. Primeiro, tem gente na esquerda que transferiu uma certa expectativa redentora do cristianismo para dentro da esquerda. Eu vejo gente na esquerda porque ajuda a passar em alguns concursos de universidade, se você for de esquerda, e arrumar certos empregos e conseguir bolsas em alguns lugares. Eu vejo que de esquerda é mais fácil para você aparecer como uma pessoa legal, porque na realidade o mundo é meio ruim, né?
Então, quando você diz, olha, o mundo é meio ruim, mas eu acho que ele fica um pouco menos ruim se você for trabalhar, correr atrás do seu prejuízo, se associar com pessoas que também querem fazer coisas que você quer fazer. E eu vejo a esquerda como uma tendência a inchar o Estado, a gastar mais do que tem, né? Eu vejo a esquerda economicamente, assim, eu sempre penso que, quando eu uso, falei isso na universidade ontem, eu sempre penso em economista de esquerda como um piloto de avião que tem medo de altura. Ou mergulhador que não sabe nadar. Né? Ou seja, que quer inventar modas de economia. E olha, isso não significa que você não tem que, às vezes, tomar cuidado e prestar atenção e ter uma escola ali boa para quem não consegue pagar. Eu não estou querendo dizer aqui que você deve achar que a sociedade deve ser entregue na mão de 3 ou 4 grupos, inclusive porque a sociedade comercial, a sociedade de mercado, ela não é pensada, ela é pensada justamente como a sociedade de classe média, profissional liberal e pequeno e médio empresário, que carrega as coisas nas costas, certo? É disso que se trata, é uma camada média que vai produzindo e vai pagando imposto e é acharcado. Então, eu vejo a esquerda no Brasil como, primeiro, assim, quando se fala assim, não, o PT não é de esquerda porque o PT é corrupto. Mas todo governo de esquerda instalado que existiu até hoje foi super corrupto, né? As grandes ditaduras aí, quer dizer. E veja uma coisa, não existe ideia pura. O que eu quero dizer com ideia pura? Quando alguém diz assim, não, o PT não é de esquerda, o esquerda é PSOL, é puro porque tem 4 pessoas ainda, então, ou 6. Mas assim, é a mesma coisa quando alguém vira para mim e diz assim, não, porque a Igreja Católica não é o verdadeiro cristianismo. O que é o verdadeiro cristianismo? É o que está no Evangelho. Mas é o que está no Evangelho, é como se interpreta o Evangelho. Isso vale para qualquer religião, hein? Não é um problema do cristianismo. É o que está no Evangelho, que se interpreta, o que se fez ao longo da história, como se organizou institucionalmente. Então, dizer que a Igreja Católica não é o cristianismo verdadeiro, para mim é a mesma coisa dizer, não, o PT não é esquerda. Quem normalmente fala isso é porque acha que o PT traiu a esquerda. O ideal puro da esquerda. Então, resumindo, eu acho assim, ser de direita no Brasil hoje me parece, primeiro, ter um trabalho, às vezes, insano e muitas vezes chato de provar que você é uma pessoa legal, apesar de que não é de esquerda. Podem te convidar para jantar, que você sabe comer na mesa, você não acha que deve se bater em todo mundo, né? Você é a favor da democracia, que na realidade sempre tem muito mais a ver em relação com a sociedade de mercado do que com as outras formas de sociedade. E depois, uma defesa da iniciativa privada, diminuição de imposto, uma educação que faça as pessoas serem responsáveis, que torne elas mais responsáveis por elas, o Estado parar de ficar se metendo na vida dos outros, dizendo quem bate, quem não bate. Imagina, que ama, que não ama, que processa, que tem amor, que não tem amor, quer dizer, o Estado não quer fazer moral. Eu acho isso fundamental no pensamento liberal conservador. O Estado não pode fazer moral. Quando ele quer fazer moral, ele sempre se torna, de alguma forma, autoritário. E penso a esquerda como uma tendência mais autoritária, de ingerência na vida do dia a dia, de não levar em conta determinados problemas econômicos, né? E, nesse sentido, como dizia a grande Margaret Thatcher, o problema do socialismo é que um dia ele acaba o dinheiro dos outros. Né? Porque ele não tem. Mas ele vai acabar o dinheiro dos outros. E aí, nessa hora, não vai ter para onde correr, porque ele mesmo não consegue produzir riqueza. E a tal riqueza que produz, a gente fica mimado. E aí que eu fico brigando com a esquerda, porque a gente perde tempo tendo que discutir ao invés de se ater a problemas reais que a gente, de fato, está enfrentando. Existem dezenas de perguntas, mas eu preferirei que o nosso palestrante veja. Eu acho que, de forma geral, ele abordou o que grande parte delas perguntava sobre políticas públicas, momento brasileiro, etc. Em nome do Graciosa Country Club, Faculdades Integradas do Brasil, Unibrasil, e apoiadores do evento, como a Universidade Federal do Paraná, Freguesia do Livro e Editora Leia, agradecemos ao senhor Luiz Felipe Tomé pela palestra proferida.
Convidamos a todos para o coquetel e lançamento do livro A Era do Ressentimento no hall de entrada. Com o apoio da Livraria Chaim, será possível adquirir as obras do autor, que poderá ceder autógrafos. Agradecemos a presença de todos por terem prestigiado o evento. Boa noite.